Boa tarde a todos. Diretriz 2020 Solo Sagrado de Guarapiranga, 25 anos. Alicerçados nos sublimes ensinamentos e nas atitudes de Meixo Sama, vamos edificar uma fé sólida e altruísta. O serviço sincero, dedicado à salvação da humanidade e à construção do paraíso terrestre, é a nossa missão. Inicia-se neste momento o culto vesperal do dia 16 de julho de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. Oração Matsu Norito. Oração Messiânica. 高天原に観積まりますかむろぎかむろみのみこともちて、爪みおやかむいざなぎのみこと、つくしのひむかのたち花の、 おどのあはぎはらにみそぎはらいたもおときになりませる。はらいどのかみたちもろもろのまがごとつみけがれを。はらいたまえきよめたまえとまおすことのよしよ。 天つかみくにつかみ青よろずの神たちともに、雨のふちこまの耳ふり立てて、引こしめせと、かしこみかしこみもまおす。 ミロクオミカミマモリタマエ、たまえ、エタマエ。ミロクオミカミマモリタマエ、サキハエタマエ。ウシエミオヤえシノカミマ O siemioya -sh no shi no kami e sa Ó supremo Deus, criador e doador de toda a vida. Elevamos a voz esta oração agradecendo as bênçãos e proteção que nos tens concedido. Diante desta grande purificação sem precedentes na história, rogamos que, envolta pela vossa divina luz, a humanidade possa receber força, coragem e sabedoria para ultrapassar este momento. Que, apesar de tão doloroso, representa um nó, o início de uma nova etapa do nosso crescimento e evolução. Que todos nós, seres humanos, possamos perceber a vossa vontade. E livrando-nos do egoísmo e do apego, cumprir a missão de construir o paraíso na terra. Que, guiados pela verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama, possamos servir como vossos instrumentos para levar luz, força e esperança a todas as pessoas. Assim vos rogamos humildemente. KAM NAGARA TAMACHI HAYA MASSE NAGARA TAMACHI HAYA Ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida, Ó supremo Deus, criador e doador de toda a vida, pela vossa divina vontade, a longa era da noite chegou ao fim. Estais liberando vossa luz para vivermos a gloriosa nova era, a que a humanidade há muito veio aspirando. Agradecemos por nos guiar ao vosso plano Agradecemos o privilégio de receber e ministrar a vossa luz. Seja o nosso espírito e corpo iluminados e purificados, e que possamos viver a verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama. Fazei-nos veículos puros da vossa poderosa luz, abençoando aqueles com quem estivermos. Possa o vosso plano ser concretizado e que a paz, a saúde e a prosperidade se tornem realidade. Grandioso Deus da luz, abençoai-nos e protegei-nos, dando expansão radiante às nossas almas. Assim seja. receberemos de orei Término do Jorei. Leitura do Ensinamento. O Espírito precede a matéria. O ser humano é constituído pela união e integração entre o corpo e o espírito. O corpo é uma matéria visível, e por essa razão todos podem distingui-lo. O espírito é invisível, mas existe, sendo uma espécie de elemento etéreo. Assim como o corpo é uma existência do mundo atmosférico, o espírito é uma existência do mundo espiritual. Este mundo, conforme expliquei, é transparente. Mais rarefeito que o ar e semelhante ao nada. Muito pelo contrário, longe de ser o nada, ele é a fonte geradora da força infinita e absoluta, que por ora chamaremos de força cósmica. Quando se aglomeram impurezas no mundo espiritual da Terra, elas se concentram num determinado ponto e aí surge a ação purificadora. Da tempestade que efetua a limpeza. O mesmo se verifica com o ser humano. Se há acúmulo de impurezas, surge a ação purificadora, que é desencadeada a partir do espírito. As impurezas, ou seja, as nuvens espirituais, são opacidades que surgem no espírito, que é um corpo transparente. Existem dois tipos de nuvens espirituais, aquelas que surgem no próprio espírito e aquelas projetadas a partir do corpo físico. Vejamos a primeira. O cerne do espírito humano é constituído de três camadas concêntricas. Explicando a partir do centro, seu núcleo é a alma, que se assenta no ventre da mulher. Através do homem no momento da concepção. Por sua vez, a alma está envolta pela consciência e esta pelo espírito. Evidentemente, todas as pessoas fazem tanto o bem como o mal durante a vida. Se a prática do mal for maior que a do bem, o saldo entre elas constituirá o pecado, que se reflete na alma. E se transforma em nuvem espiritual. Com o surgimento da ação purificadora, ocorre a eliminação dessas nuvens. Passemos agora ao segundo tipo de nuvens, isto é, as que se projetam do corpo para o espírito. Neste caso, primeiramente o sangue se turva, e como consequência surgem nuvens no espírito. Originariamente, o sangue do corpo humano é a materialização do espírito. Ao contrário, o espírito é a espiritualização do sangue. Em outras palavras, espírito e matéria estão integrados. Não se conseguirá a erradicação completa das doenças se, primeiramente, não forem removidas as nuvens do espírito. Uma vez que a lei universal estabelece que o espírito precede a matéria, o nosso método, que é a aplicação dessa lei, cura completamente as doenças por meio da purificação do espírito. Por essa razão, ele é chamado de Jorei, que significa purificação do espírito. Pelo exposto acima, Acredito que compreenderam a relação entre espírito e matéria. Meixo Sama, Alicerce do Paraíso, Volume 1: Trechos. Experiência de Fé, Márcia Filomena Banfi, Igreja ABCDM, Jorei Center, Santo André, São Paulo. Há aproximadamente seis meses, uma família alugou a casa ao lado da minha. E, por ocasião da quarentena, começamos a conversar com maior frequência. Ela sofria de síndrome do pânico e tinha crises que avançavam à madrugada. Embora tomasse medicamento, não conseguia se acalmar. Seu filho caçula tem sérios problemas respiratórios e, como um dos sintomas do Covid-19 é a falta de ar. Ela começou a ter crises de pânico ao imaginar que o filho poderia estar infectado com a doença. Ao mesmo tempo, o filho tinha crises mais frequentes por presenciar a ansiedade da mãe. Minha irmã e eu assisti assistimos às transmissões dos cultos vesperais na TV do quarto, e da laje de sua casa, a vizinha vê a minha TV. Certo dia, ao avistá-la na laje, faltando cinco minutos para iniciar o culto, deixamos o volume da TV bem alto para que ela pudesse escutar. No dia seguinte, ela nos procurou e disse que tinha se interessado pela oração que ouvira no dia anterior. Relatou ainda que há muitos dias havia passado muito mal, pois o filho tivera uma crise de asma. E ela entrou em pânico. Por conta disso, não conseguiu dormir nem mesmo com remédios. Percebendo seu sofrimento, oferecemos jorei e ela aceitou. Mesmo diante do isolamento social, não colocamos barreiras e passamos a ministrar jorei a ela e ao filho através da janela da nossa casa. Passamos o link do site da Isunomê TV, para que pudesse assistir aos cultos. Ela passou a fazê-lo todos os dias e chama o filho para assistir com ela. Recentemente, a vizinha nos contou que depois que começou a participar das transmissões dos cultos e a receber Jorei, está bem mais tranquila e não precisa mais tomar os calmantes, pois não sofre os episódios de pânico. Disse ainda que as crises de asma do filho se tornaram menos frequentes e que, quando surgem, não se desespera. Consegue manter a serenidade para contornar a situação e nos solicita Jorei. Emprestei um volume da coletânea alicerce do Paraíso a ela, já que, já que já leu todo e disse que se identificou muito com a doutrina messiânica. Falei sobre a transmissão dos cultos diários para outros dois vizinhos que não são messiânicos, e ambos me relataram que estão acompanhando os cultos e que já conquistaram graças, principalmente serenidade, para enfrentar esse momento de purificação. Ser um instrumento de Meixo Sama para levar paz e segurança às pessoas. Nesse período de intranquilidade coletiva que estamos vivenciando é motivo de grande felicidade e gratidão. Meu objetivo é ser cada vez mais útil como transmissora da luz divina para a salvação de pessoas e concretização do paraíso terrestre. Muito obrigado. Encerra-se assim o culto Vesperal. Do dia 16 de julho de 2020, da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. A todos, nossos mais sinceros agradecimentos. Boa noite. Todos passaram bem o dia de hoje? Conseguiram acumular bastante méritos? É, praticar ações que levou o bem, bem-estar, não é? Levou felicidade às pessoas, do seu convívio, à sua família. É muito importante. Hoje nós ouvimos um ensinamento que o Espírito precede a matéria, não é? Esse ensinamento ele é bem longo. Aqui nós lemos só uma pequena parte é, do texto no seu total, na sua totalidade. Então gostaria que lessem, né? porque ali o Sama esclarece bem forte que o nosso corpo espiritual e o nosso corpo material, físico, eles estão unidos, são inseparáveis. Não é? E essa união é que gera é, a nossa ação, a nossa vida. Então, o Sama nos esclarece também que o mundo espiritual é a fonte geradora da ilimitada e é, ele, é, forte é, luz né? é, ação de salvação sabe hum. a nossa nosso mundo espiritual mundo espiritual né dali é que é gerada toda a força é, de salvação a força ilimitada e absoluta que comanda todas as coisas então como nós vamos entender isso no nosso dia a dia? Assim, as nossas ações, elas precisam estar bem focadas, que precisamos cuidar desse nosso mundo espiritual. Nós Precisamos estar atentos, porque é dali que sai toda a força, né? toda a energia necessária para o nosso dia a dia. E nós precisamos mantê-lo... Limpo, limpo, né? bem é, saudável, limpo, né? é, sem acumular é, sujeira, é, sem acumular coisas que impeçam essa ação do mundo espiritual. Até o nosso planeta Terra, o Bensam fala que existe o planeta Terra. Então, existe o corpo material do planeta Terra e o corpo espiritual do planeta Terra. E à medida que acumulamos nuvens no corpo espiritual do planeta Terra, acontece uma ação de purificação, porque essas nuvens vão sendo localizadas, localizadas em algum lugar, aonde surgem as tempestades, surgem os acidentes é, de, de temporal, furacão, não é? Incêndio é, é assim que acontece essa limpeza. Mas porque existem as nuvens naquele local? Não é? Não é para incriminar ninguém, né? não é para é, criticar ninguém, mas é assim que acontece, como é no nosso corpo humano. Né? Nós temos o nosso corpo humano, é, temos o nosso corpo espiritual e dependendo das nossas ações, nós acumulamos nuvem nesse corpo espiritual. O, o saldo das nossas ações, né? Positivas e negativas. Praticamos o bem também, praticamos coisas que não são boas, que é prejudicam as pessoas. Então esse saldo é que vai sendo acumulado como nuvem espiritual no nosso corpo espiritual. Eles vão sendo, é, como se fossem condensados, né? Vão compactados aí, até que surge um momento que precisa sofrer uma ação de limpeza e vai passar pelo seu corpo físico, pela sua vida diária. Pode ser na saúde, pode ser problemas de conflito, problemas financeiros né mas vai acontecer uma limpeza. Então precisamos cuidar bem do nosso corpo espiritual e a melhor maneira é você estar atento para praticar ações virtuosas, praticar o bem, ações altruístas, ajudar as pessoas. Também mesmo Sama nos fala que através da nossa alimentação, através das coisas que nós ingerimos né? os alimentos, os líquidos né tudo que nós ingerimos que vão ser é, dirigidos né? vão ser é, como é que falar vão se resultar no nosso sangue né? Toda a nossa alimentação ela é trabalhada, digerida pelo nosso organismo onde se produzem é, a nossa energia não é isso? e elas também produzem resíduos. E se for resíduos químicos, eles vão turvar o seu sangue. E essa, esse reflexo também vai para o seu espírito. Por isso que Messama fala muito forte, muito dá muita importância ao, ao consumo de produtos naturais, orgânicos, sem uso de agrotóxicos, porque esse é o natural para o ser humano, para a vida do ser humano. Ah, o nosso organismo ele não consegue digerir produtos químicos, não é? ah, produtos que não sejam é, naturais. Ele tem essa dificuldade. Isso vai acumulando também no seu sangue e também acumulando no espírito. Então vamos fazer a nossa preparação, porque teremos agora o culto da agricultura natural é, no dia 2 de agosto. Então vamos aprofundar o nosso conhecimento, vamos procurar. Nos alimentarmos de coisas mais. de alimentos livres, de produtos químicos, né, de agrotóxicos, né? Uma alimentação saudável, que muda muito a nossa situação espiritual. Tá bom? Hoje também ouvimos a, a experiência da senhora Márcia, que realmente praticando o altruísmo, ensinando as pessoas, deixando as pessoas entrar em contato com a luz de Deus e me Através dessas cerimônias do nosso culto matinal, do nosso culto vesperal, e ministrando jurei, não é? mesmo não podendo estar perto, junto, através da janela da sua residência, ela ministrava jurei para a pessoa que estava é, depois do muro, do lado do muro da casa dela, sabe? Tinha essa distância. Sabe? Mas ela ministrava jurei e conseguiu fazer com que a sua vizinha superasse crises é, de ansiedade, crises de preocupação, não é? Não só dela, mas do filho também. Então eu acho que ensinar as pessoas esse caminho é muito importante. Ensinar para elas que elas podem orar, elas podem recorrer a Deus, elas podem receber essa luz direta através com o elo espiritual com Deus e Meisam. Tá bom? É uma Importante dedicação para limparmos o nosso mundo espiritual, acumularmos méritos. E também a prática de Jurei, não é, que purifica as nuvens já existentes, as coisas que já estão ah, com você e que você precisa purificar no mundo, no seu corpo espiritual. Tá bom? Hoje também nós teremos a exibição eh, de um clipe que eu falei hoje de manhã também. Sobre a floração dos ipês brancos que estão agora começando também no solo sagrado, e gostaria que todos assim apreciassem, não é? É, sentissem essa atmosfera espiritual né, do solo sagrado com a floração dos ipês, dos maracás e rezassem. Tá bom? Vamos é, nos empenhar e nos preparar para podermos receber esse culto. Da colheita, da colheita, no culto da agricultura natural, né? É gozado, né? A gente nem semeou já está pensando em colher, né? É, fica apressado mesmo. Mas é, vamos nos preparar, tá bom? Uma boa noite a todos. Muito obrigado.